E, gente, agora a gente vai continuar a leitura de Grande Sertão Veredas. Eu parei nessa página aqui, então vamos continuar. Sério, quieto, feito ele mesmo, só igual a ele mesmo nesta vida. Tinha notado minha ideia de fugir, tinha me rastreado, me encontrado. Não sorriu, não falou nada. Eu também não falei. O calor do dia abrandava. Naqueles olhos e tanto de Diadorim, o verde mudava sempre, como a água de todos os rios em seus lugares ensombrados. Aquele verde arenoso, mas tão moço, tinha muita velhice, querendo me contar coisas que a ideia da gente não dá para se entender. E acho que é por isso que a gente morre, de Diadorim ter vindo e ficar esbarrado ali, esperando meu acordar e me vendo meu dormir. Era engraçado, era para se dar feliz risada. Não dei, nem pude nem quis. Apanhei foi o silêncio de um sentimento feito um decreto. Que você, em sua vida toda por diante, tem de ficar para mim, Riobaldo, pegado em mim sempre, que era como se Diadorim estivesse dizendo: montamos, viemos voltando, e digo ao Senhor como foi que eu gostava de Diadorim, que foi que, em hora nenhuma, voz nenhuma, eu nunca tive vontade de rir dele. A Guararavacan do Guaiacuí. O senhor tome nota deste nome, mas não tem mais, não encontra. De derradeiro, ali se chama Caixeirópolis, e dizem que lá agora dá febres. Naquele tempo não dava, não me a lembro, mas foi nesse lugar, no tempo dito, que meus destinos foram fechados. Será que tem um ponto certo dele a gente não podendo mais voltar para trás? Travessia de minha vida. Guararavacan. O Senhor veja, o Senhor escreva. As grandes coisas antes de acontecerem. Agora o mundo quer ficar sem sertão. Caixeirópolis, ouvi dizer. Acho que nem coisas assim não acontecem mais. Se um dia acontecer, o mundo se acaba. Guararavacan. O Senhor vai escutando. Aquele lugar, o ar. Primeiro fiquei sabendo que gostava de Diadorim, de amor mesmo amor, mal encoberto em amizade. A mim foi de repente que aquilo se esclareceu. Falei comigo. Não tive assombro, não achei ruim, não me reprovei. Na hora. Melhor a lembro. Eu estava sozinho, num repartimento. Num repartimento de um rancho velho de tropeiro. Eu estava deitado numa esteira de taquara. Ao perto de mim, minhas armas, com aquelas reluzentes nos canos, de cuidadas também, eu mandava a morte em outros, com a distância de tantas braças. Como é que, de um mesmo jeito, se podia mandar o amor? O rancho era na borda da mata. De tarde, como estava sendo, esfriava um pouco, por pejo de vento. O que vem da Serra do Espinhaço, um vento com todas almas. Arrepio que funchicava as folhagens ali e ia, lá adiante, longe, na baixada do rio, balançar esfiapado o pendão branco das cana-bravas. Por lá, nas beiras, cantava era o João Pobre, pardo banhador. Me deu saudade de algum buritizal na ida de uma vereda em capim tente-que verde, termo da chapada. Saudades dessas que respondem ao vento, saudade dos gerais. O senhor vê o remou do vento nas palmas dos buritis todos quando é ameaço de tempestade. Alguém esquece isso? O vento é verde. Aí, no intervalo, o senhor pega o silêncio e põe no colo. Eu sou de onde eu nasci, sou de outros lugares, mas lá no Guararavacan eu estava bem.
O gado ainda pastava, meu vizinho, cheiro de boi, sempre alegria faz. Os quem-quem aos casais corriam, catavam, permeio as reses, no liso do campo claro. Mas nas árvores pica-pau bate e grita, e escutei o barulho, vindo do dentro do mato, de um macuco, sempre solerte. Era mês de macuco ainda passear solitário, macho e fêmea desemparelhados, cada um por si. E o macuco vinha andando, sarandando, macucando. Aquilo ele ciscava no chão, feito galinha de casa. Eu ri. Vigia este, Diadorim, eu disse. Pensei que Diadorim estivesse em voz de alcance. Ele não estava. O macuco me olhou de cabecinha alta. Ele tinha vindo quase em direito em mim. Por pouco entrou no rancho. Me olhou, rolou os olhos. Aquele pássaro procurava o quê? Vinha-me pôr quebrantos. Eu podia dar nele um tiro certeiro, mas retardei. Não dei. Peguei só num pé de espora. Joguei no lado donde ele. Ele deu um susto, trazendo as asas para diante, feito quisesse esconder a cabeça, cambalhota fosse virar. Daí caminhou primeiro até de costas, fugiu-se, entrou outra vez no mato, Vero foi caçar poleiro para o bom adormecer. O nome de Diadorim que eu tinha falado permaneceu em mim. Me abracei com ele. Mel se sente é todo lambente. Diadorim, meu amor. Como era que eu podia dizer aquilo? Explico ao senhor. Como se Dredd fosse, para eu não ter vergonha maior, o pensamento dele que em mim escorreu figurava diferente. Um Diadorim assim meio singular, por fantasma apartado completo do viver comum, desmisturado de todas as outras pessoas, como quando há chuva entre onde os campos. Um Diadorim só para mim. Tudo tem seus mistérios. Eu não sabia, mas com minha mente eu abraçava com meu corpo aquele Diadorim, que não era de verdade. Não era? A ver que a gente não pode explicar essas coisas. Eu devia de ter principiado a pensar nele do jeito de que de certo cobra pensa, quando mais olha para um passarinho pegar. Mas de dentro de mim, uma serpente. Aquilo me transformava, me fazia crescer de um modo que doía e prazia. Aquela hora eu pudesse morrer, não me importava. O que sei tinha sido o que foi, no durar daqueles antes meses de estropelias e guerras no meio de tantos jagunços e quase sem espairecimento nenhum. O sentir tinha estado sempre em mim, mas amortecido, rebuçado. Eu tinha gostado em dormência de Diadorim, sem mais perceber no fofo de um costume, mas agora manava em hora, o claro que rompia rebentava. Era e era. Sobrestive um momento, fechado os olhos, sufruí aquilo com outras minhas forças. Daí levantei. Levantei por uma precisão de certificar, de saber se era firme exato. Só o que a gente pode pensar em pé, isso é que vale. Aí fui até lá na beira de um fogo, onde Diadorim estava com o Drumoo, o Paspe e o Gesualdo. Olhei bem para ele, de carne e osso. Eu carecia de olhar até gastar a imagem falsa do outro Diadorim, que eu tinha inventado. Riobaldo, ué, você carece de alguma coisa? Ele me perguntou. Quem me vê, com um certo espanto. Eu pedi um tição, acendi um cigarro. Daí voltei para o rancho devagar, passos que dava. Se é o que é, eu pensei, eu estou meio perdido. Acertei minha ideia. Eu não podia, por lei de rei, admitir o extrato daquilo. Ia por paz de honra e tenência secar esquecimento daquilo de mim. Se não pudesse não, mas então eu devia de quebrar o morro, acabar comigo, com uma bala no lado de minha cabeça. Eu num átimo punha barra em tudo. Ou eu fugia, virava longe no mundo, pisava nos espaços, fazia todas as estradas. Rangi nisso, consolo que me determinou. Então eu estava meio salvo.
Aperrei o nagã, precisei de dar um tiro no mato, um tiraço que ribombou. Ao que foi? Me gritaram pergunta, sempre riam do tiro tolo dado. Acho que um macaquinho miúdo, que acho que errei. Eu expendi. Tanto também, fiz de conta que estivesse olhando Diadorim, encarando para duro calado comigo me dizer: nego que gosto de você, no mal, gosto, mas só como amigo. Assaz mesmo me disse. De por diante, acostumei a me dizer isso, sempre às vezes, quando perto de Diadorim eu estava, e eu mesmo acreditei. Ah, meu senhor, como se o obedecer do amor não fosse sempre ao contrário. O senhor vê nos gerais longe, nos lugares, encostando o ouvido no chão, se escuta barulho de fortes águas que vão rolando debaixo da terra. O senhor dorme em sobre um rio? Segundo digo, o tempo que paramos na Guararavacan do Guiacuí regulou em 2 meses, bem ermo. De lá a gente cruzou as vizinhanças todas, fizemos grande redondeza. Todo dia trocávamos recado de avisos com o pessoal do Alaripe. Notícia nenhumas, nada não chegava em envio do que fosse para chegar. Da outra banda do rio se sucedeu a queima dos campos. Quando o vento dava para trás, trazia as tristes fumaças. De noite o morro se esclarecia, vermelho, asgrava em labaredas e brasas. Da banda de cá, num rumo, daí a obra de 2 léguas. Tinha uma lavourinha de um sujeito ainda moço, que era amigo nosso. Ah, se ele quisesse alugar a mulherzinha dele para a gente, bem caros preços que eu pagava. Assim o que dizia o Paspe, suspiroso. Mas quem vinha eram os meninos do lavrador, montados num cavalo magro, traziam feixes de cana para vender para a gente. Às vezes vinham em 2 cavalos magros e eram 5 ou 6 meninos, amontados, agarrados uns nos outros. Uns mesmo não se sabia como podiam de tão mindinhos. Esses meninozinhos todos queriam todo o tempo ver nossas armas, pediam que a gente desse tiros. Diadorim gostava deles, pegava um por cada mão até carregava os menorzinhos. Levava para mostrar a eles os pássaros das ilhas do rio. Olha, vigia. O Manuelzinho da Croa já acabou de fazer a muda. Um dia, em que tínhamos caçado uma paca bem gorda, o Paz pipitou de sal 1/4 dela, enrolou em folhas e deu ao menino mais velho. Pra tu leva de presente, dá à tua mãe, fala que quem mandou fui eu. Ele recomendou. A gente ria. Os meninos receavam o gado. Ali no meio tinha reses muito bravas. Um dia, uma vaca deu corrida em alguém querendo bater. Mas depois, com o secar de magros e fracos, os bois se atolavam no embrejeado, até morreram alguns. Os urubus espaceavam quando o céu empoeirado. Pousavam no pindaibal do brejo. João Vaqueiro chamava a gente, ia desatolar os bois que podia. Uns eram mansos. Por um punhado de sal, se chegavam, lambiam o chão nos pés da gente. João Vaqueiro sabia tudo. Passava a mão nas tetas de uma vaca. Capins tão bons, o senhor crê? Algumas ainda guardavam leite naqueles peitos. A gente carecia era de dar um fogo, se sair por aí por combate. Sensato se dizia, que jagunço amolece, quando não padece. A quase meio rumo de norte e nascente, a 4 léguas de demorado andamento, tinha uma venda de roça, no começo do cerradão. Vendiam licor de banana e de pequi, muito forte, geleia de mocotó, fumo bom, marmelada toucinho. Sempre só um de nós era que ia lá, para não desconfiarem. Ia o Gesualdo. A gente outorgava a ele o dinheiro, cada um encomendava o que queria. Diadorim mandou comprar 1 quilo grande de sabão de coco de Macaúba para se lavar o corpo. O dono da venda tinha 2 filhas. O Gesualdo, cada vez que voltava, carecia de explicar a gente, de dia e de noite, como elas eram, formosamente. Ei que quando vier o tempo,
que de guerra se tiver licença, e se esse vendeiro for contra nós, eu vou lá, pego uma das duas de mocinha, faço ela virar mulher. O Vove disse, o que tu não faz? Porque o que eu quero é o exato, que eu vou lá, prezado, peço em casamento e noivo. O Triol contestou, e o Liduvino e o Admeto cantavam coisas de sentimento, cantavam pelo nariz. Ao que perguntei, e aquela canção de Ciruís? Mas eles não sabiam. Sei não, gosto não. Cantigas muito velhas. Eles desqueriam. Daí deu um sutil trovão. Trovejou-se outro. As tanajuras revoaram. Bateu o primeiro toró de chuva. Cortamos paus, folhagem de coqueiros, aumentamos o rancho. E vieram uns campeiros reverugado da tapera nhã, no renovame. Levaram as novilhas em quadra de produzir. Esses eram homens tão simples, pensaram que a gente estava garimpando ouro. Os dias de chover cheio foram se emendando. Tudo igual, às vezes é uma sem gracez, mas não se deve de tentar o tempo. As garças é que praziam de gritar, o garcejo delas e o socó boi range sincerros e o socó latindo sucinto. Aí pelo mato das pindaíbas avante, tudo era um sapau, coquechavam, de tão bobas tristezas, a gente se ria no friinho de entre chuvas. Dada a primeira estiada, voltou aquele vaqueiro Bernabé em seu cavalinho castanho, e vinha trazer requeijão que se tinha incumbido a ele, e que por dinheirinho bom se pagou. A vida tem de mudar um dia para melhor, a gente dizia. Requeijão é com café bem quente que é mais gostoso. Aquele vaqueiro Bernabé voltou outras diversas vezes. Então eu vou parar por aqui e a gente continua lendo Grande Sertão Veredas no próximo vídeo.